Atenção, Brasil! Está no ar o Desafio do Elenco Sexta-feira! E como você bem sabe, nós estamos resgatando brincadeiras do passado. Brincadeiras que podem ser feitas até no mensário. É! Mensário do primeiro mês da criança. Já dá pra brincar ao redor do bolo, no prédio, no salão de festas do seu condomínio, na casa da vovó. É muito legal, é ou não é? É! Hoje, nós vamos brincar do... como é que é o nome da brincadeira mesmo? A perna de pau, a corrida... Ei! Você já pegou numa perna de pau? A perna não. Não. Não, não. E aí? Não. Não, não. Preparem-se, olha. A regra é simples e básica. A brincadeira é muito... começa a mexer. Não sei pra quê. Tá tudo indo bem. Não mexa não, né? Não mexa não. Tá indo bem. Não mexa. É igual o carro do Renato. Se você tocar nele, ele não anda mais. Né? É o do toalha podre. Presta atenção. A brincadeira é simples e muito gostosa. Tá vendo aquele portão ali tradicional onde o pessoal espera vocês? Alô, pessoal! Ei! Amanhã com o saco do pão. Eu vou jantar ainda. Temos 5 concorrentes. Vai descer 3 inicialmente, né? 3 correndo. Quem chegar primeiro no portão tocar, já tá classificado. Tá? Quem chegar primeiro. Quem morrer, perde. Tá ouvindo? Pode quebrar o pescoço? Pode quebrar uma costela? Mas tudo pela audiência da televisão brasileira. Está no ar. O desafio do elenco final de semana. Sexta-feira chegou. Sextou. Atenção, John. Vamos pra cá. O apito. O que é isso, John? A fronha. Uma largada com a fronha. Vai mordendo ela aí. Ó, traga os primeiros participantes. Quem quer? Os voluntários, levanta a mão. Podre! Muito bem, sabia. O pessoal adora você. Quando eu apitar, está valendo. Tá bom? Tem que chegar no portão e botar a mãozinha lá. E dizendo, ganhei. Tá bom assim? Tá fácil? Eu vou apitar. Atenção, Brasil Brasil! A partir de agora, o elenco mais querido do Brasil. Do Alerta Nacional, no desafio de sexta-feira. Valeu! Vai! Tá devagar. Tá devagar. Se quiser ajuda, eu dou. Vamos lá. Na frente, toalha podre, o herói brasileiro. É, o toalha podre tá roubando, tô ligado em você, toalha. Ei! Cada pulinho da frente, volta pra trás, tá? Samurai, empatado com o jumento. Atenção, senhoras e senhores. Tá muito devagar, a competição tá muito devagar. Vai, jumento. Torcendo por você, jumento. Vai, o jumento, conhecido como Eguinha, Pocotó. Vamos lá. Samurai, a brincadeira é muito legal, é muito fácil. Dá pra fazer em casa, dá pra fazer no apartamento. Atenção, vamos lá. O jumento continua tá andando, é o melhorzinho, né? Atenção, vai acabar o tempo, acelera, vai! Vai acabar o tempo. Quando eu apitar, já era, hein? Apitou, já era, perde o prêmio. Atenção, Samurai está dominando, gente! Com a técnica chinesa, nossa! É o senhor Miyagi, é o senhor Mioso, nossa! Olha, quase que quebrava o pescoço. Toalha, não roube, não engane, não tapie, não faça por onde. Atenção, nesse momento, olha, se concentra, olha, chegou o prêmio. Olha o prêmio, o carro chegou com o dinheiro. Anime-se, vá, agora. Vai, toalha. Atenção, senhoras e senhores. Gostei, não, tá devagar. Volta. Pois é, não tá valendo, que eles estão fazendo uma enrolação. Não é pra ser assim, a brincadeira é diferente. Vamos aquecer. Corram, vem agora. Tom Hatton e Michelle Obama. Mostra como é que faz. Olha o talento desses garotos. Olha a representatividade nas Olimpíadas Brasileiras da perna de pau. Sim, senhoras e senhores. Michelle Obama e Tom Hatton. Sim, um hétero. Agora. Estão prontos? Quando eu apitar, lá vai. Vai! Tom, grita, vai! Cadê o apoio ao Tami? O Tami domina. Aí entende de pau. Aí entende. Olha só. Vejam a rapidez. Nossa senhora. Como ele se adaptou rápido a um pau. Né? Vejam só. Tami Gretchen. Aí sim. Aí quem diria. Olha, opa. Eu fui elogiar. Né?
Vai, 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 Michele, vai, Michele. Você tá em casa, logo com dois na mão, né? Vai embora, vai descendo, vai. Força, energia. Acredita em você, no seu potencial, na sua força brasileira. Lembrando que esses brinquedos são produzidos na Zona Franca de Manaus e você pode encomendar em todo o Brasil. Nós entregamos na sua casa, 0800. A ligação é grátis e você recebe em todo o Brasil. Brinquedos originais da Amazônia. Lá, Tamer, não enrole não, Tamer. Voltou. Quem não fizer a vai morrer, vai perder o assalto, vai ser assaltado hoje, vai perder o celular hoje. Vamos animar a brincadeira. Quantas pecinhas dessa da estrela você comprou? Três. Então, vai os três primeiros. Os três primeiros, por favor. Jumento, samurai e toalha podre. Agora, coloca o nosso aperitivo. Vamos melhorar a brincadeira. Agora que vai ficar legal. Agora que vocês irão se divertir. Tá gostando, samurai? Tá demais. Tá... Você, toalha podre? Sensacional. Jumento. Ótimo, ótimo. Muito bem, vai ficar melhor agora. Atenção, vou apitar. Quando eu apitar, desce a ladeira. Velocidade. Concentre-se. Vocês têm que acertar no portão. A cara, o chifre, o nariz, o focinho. Ali no portão. Passem direto. Não se preocupe, o cadeado é novo. Vamos lá? Atenção. Quando eu apitar, está valendo. Brasil, emoção à flor da pele, Brasil. É quase uma Fórmula 1 de perna de pau. Vai! Meu Deus, isso é desse jeito. Corrida pra cego. Olha, podre, estamos vendo a sua ação. Isso é um exemplo ruim pra criançada, né? Quando for participar em casa da brincadeira. Atenção, só tem 2 minutos, atenção. Dispara, olha, podre, disparou na frente. Senhoras e senhores, é emoção à flor da pele. É quase uma McLaren, senhoras e senhores. Vai. Olha, podre, disparou na frente na sua perna de pau. Samurai em seguida. Samurai, vai, samurai. Tá chegando, o samurai tá encostando. O jumento já não sabe onde tá, né? Já perdeu até a cabeça de cima. Meu Deus do céu, vai, jumento. Samurai, você tá colando já no toalha podre. Vai, toalha. Atenção, meu Brasil. O toalha vai chegar. Ele é nosso, é do Brasil. Senhoras e senhores, atenção. Não atrapalha ele, sai da frente, não atrapalha, não chama atenção. É momento de decisão no nosso campeonato mundial de perna de pau. Atenção, meu Deus, falta pouco. 1 minuto ainda. Atenção, vai toalha. Sensacional! Brasil, sensacional, volta! Hoje é que dá pra voltar nesse negócio, não. Isso. Michelle Obama. 30 segundos, vai. Michelle Obama e 30 segundos. Atenção. Agora vocês vão ajudar seus colegas a chegarem até lá embaixo. Vocês podem ajudar. 30 segundos. Apenas 30. Oi! Vamos embora. Atenção. Bora. Vai, rápido. Eu só tenho 30 segundos e ele deveria. Bote na cabeça, saco. Vai. Bote aí, rapaz. Vai. Atenção. Ajudem seus colegas, ajudem. Lá vai. Valeu. Vai, bora. Vamos, Brasil. Vamos lá. 30 segundos. Emoção total. Vai, Brasil. Vai, Tami. Vamos dar aquela ajuda. Isso é, Brasil. Vamos lá, continua, vamos lá. Senhoras e senhores, a emoção. A flor da pele nessa competição de fim de semana. Do desafio. E atenção. Ajudem seu colega. Vamos lá. Ajuda, é pra ajudar, não é pra prejudicar. Vai, Michelle Obama, eu tenho 15 segundos, vai acabar o tempo, bora, tempo, acabou, Brasil! Ah.